teu amor. A todos, sejam todos bem-vindos, vão entrando, que esse é o momento da misericórdia, o momento que Deus reservou para cada um de nós. Sejam todos bem-vindos, vão entrando, graça e paz a todos, que a tarde seja uma tarde cheia de muita paz, cheia de muito amor, cheio da misericórdia de Deus na vida de cada um de nós que estamos aqui nesse momento. Só um instantinho. Boa tarde a todos, boa tarde Gregória, boa tarde Cícero. Vamos iniciando o nosso momento da misericórdia, porque louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo e nossa Mãe Maria. Para sempre sejam louvados. Boa tarde, minha irmã Hanna, seja muito bem-vinda, minha irmã. Oi, Carol, boa tarde a todos. Boa tarde, estão me ouvindo direitinho, Hanna? Sim, você está me ouvindo bem? Estou ouvindo bem, muito bem. Para sempre sejam louvados, Senhor Jesus Cristo. Vamos invocar então, né, a Santíssima Trindade, Pai, o Filho e Espírito Santo, Deus Uno e Trino, para se fazer presente nesse momento, para nos abençoar, para nos fazer cada vez mais próximos deles. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. E vamos invocar junto o Espírito Santo Consolador, o Espírito Santo que é purificador, o Espírito Santo que nos guia. Vamos pedir vinde Espírito Santo por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, vosso Santo Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre das suas consolações. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Vamos iniciar nosso texto, nosso momento da misericórdia, clamando a misericórdia de Deus para que ela possa ser derramada no coração, na nossa cabeça,
na vida de cada um de nós e daqueles que nos confiou as orações. Vamos oferecer esse texto, Divino Jesus, nós oferecemos esse texto da misericórdia que vamos rezar, pedindo o grande derramamento da tua misericórdia sobre cada um de nós e sobre o mundo inteiro. Amém. Amém. E vamos juntos começar esse texto com muito amor, chamando a nossa maior graça, nosso Pai e Pai, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém. Chamemos, invoquemos a nossa Mãe Santíssima, para que ela possa estar junto de nós, essa que é Mãe da Misericórdia, que não se cansa de interceder por cada um de nós, que ela continue intercedendo por cada um de nós e clamando a misericórdia sobre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Eu creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Amém. Que a graça do Senhor, a misericórdia do Senhor, que é infinita, possa cair sobre nós, recair sobre nós. E nesse primeiro mistério, eu senti muito forte para tocar sobre o versículo primeira leitura de hoje, da liturgia de hoje, que ele diz: Eis que eu farei coisas novas. E nessa confiança de que Deus quer realizar coisas novas na vida, na nossa vida, na vida de cada um que está aqui, clamemos, entreguemos ao Senhor a sua misericórdia, todos os nossos irmãos que precisam, que necessitam da misericórdia de Deus, cada um de nós que estamos aqui, aqueles que confiaram as suas orações, mas de modo especial por todas aquelas pessoas que estão enfermas, que estão doentes, que estão nas camas de hospitais, que estão em casa tentando se recuperar, de modo especial também as pessoas que estão em estágio terminal. Senhor Jesus, tende misericórdia desses teus filhos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Senhor Jesus, tende misericórdia de cada filho teu que clama por saúde, seja ela física, seja ela espiritual, seja ela emocional. Senhor, acolhe os clamores dos seus filhos. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Por cada filho teu apresentado nesse cenáculo, Senhor Jesus. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós confiamos em vós. Senhor Jesus, nós confiamos em vós. Nós confiamos em vós. Amém. Amém. E nessa segunda dezena, vamos clamar
Que Jesus misericordioso, pela intercessão de Santa Faustina, opere em todas as causas que vem tocando o seu coração, que precisa de justiça. Seja alguma causa que você colocou na justiça, que está muito tempo parado, seja alguma razão, qualquer coisa que você esteja martelando ali na sua cabeça, nossa, isso poderia ser resolvido dessa forma, porque essa poderia ser a forma mais justa. O que vem ao seu coração, que precisa de uma solução, que precisa da justiça, mas que precisa da justiça divina, que Deus possa guiar e que a justiça dele, que é perfeita, implacável, opere nessa causa. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade, vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela conversão de todas as famílias, das pessoas que aqui estão presentes. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Amém. Amém. E nesse terceiro mistério, vamos pedir ao Senhor Jesus que Ele restaure em nós, na vida de cada um de nós, a esperança de que Deus está providenciando tudo sobre nossas vidas, em tudo, tudo e em tudo. Que a graça do Senhor possa ser derramada sobre a vida de cada um de nós, sobre as famílias, que elas possam ser restauradas, pela nossa igreja, que ela possa ser restaurada cada dia mais e se tornar cada dia mais santa. Que o seu corpo possa ser cada dia mais santo. Que os nossos corações possam ser cada dia mais santos. Entregues ao Senhor Jesus e à sua misericórdia. Senhor Jesus, toma, Senhor Jesus. Cada vida aqui, cada família que está aqui nesse momento a clamar pela tua misericórdia, que seja pela conversão, que seja pelo perdão, que seja pela restauração. Tu podes tudo, Senhor Jesus. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tens misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tens misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pelas almas dos todos aqueles que já partiram, em especial as almas do purgatório, nessa hora da misericórdia, vamos clamar que o Senhor Jesus tenha misericórdia de cada uma delas. Pela sua dolorosa paixão, tens misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tens misericórdia de nós e do mundo inteiro. Senhor Jesus, cuida, Senhor, de todos nós e das famílias do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Que o Senhor renove o nosso servir, a nossa esperança, a nossa fé. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Senhor Jesus, cura, liberta, Senhor Jesus, esses teus filhos, cura, liberta cada um de nós daquelas amarras que nos impede de sermos verdadeiramente teus. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de cada um de nós que estamos aqui, Senhor Jesus, e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós, Senhor. Cada um de nós confiamos em vós, Senhor. Nós confiamos em vós. Amém. Amém.
E nessa quarta dezena, vamos pedir a Jesus misericordioso, humildemente, Pai, que cresça nos nossos corações cada vez mais a paz que vem de Deus, a paz que nos guia, a paz que consegue apacentar o nosso coração para que a gente tome qualquer atitude. Que Deus, Pai, abençoe cada um que aqui está presente com a paz, com a verdadeira paz, com paz, muita, muita paz no coração de cada um. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Derrama a tua graça, a tua providência, a todos esses pedidos, Pai, a tudo que está no nosso coração. E mais uma vez, eu peço que encha de paz. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Amém. Amém. E nessa quinta e última dezena, Deus tocou muito forte ainda aquele versículo da primeira leitura. Eis que eu faço todas nova todas as coisas. Em Apocalipse 21 também ele fala a mesma coisa. Eis que eu faço nova todas as coisas. E que o Senhor renove em nós a esperança de que ele realizará a sua obra na vida de cada um de nós. Mas que isso a gente espere com alegria da que a sua obra ela é perfeita e a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável para na vida de cada um de nós. Então, nesse momento, vamos entregar o nosso impossível, aquela dificuldade, aquele coração mais endurecido que a gente reza, clama tanto pela misericórdia do Senhor, que toque aquele coração, que possa ser tocado esse coração nesse momento, pelo aquele teu impossível de uma cura, Senhor Jesus, vai, cura, Senhor Jesus, se for da tua vontade, se for para o nosso bem, tu cura, Senhor, tu libertas o coração, a saúde, o corpo de cada um de nós. Se for financeiro, Senhor Jesus, vai e providencia, Senhor, porque tu és o Deus do impossível. Realiza a tua obra, porque tu é capaz, tu é o único que é capaz de realizar nova todas as coisas. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro, Senhor Jesus. Vai curando os teus filhos que estão adoecidos de câncer, agora que estão tendo tantos casos de dengue, Senhor. Restaura a saúde de todos eles, Senhor Jesus. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela vida espiritual de cada um de nós, Senhor Jesus, que a gente possa ser cada vez mais fortalecido. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. E pela paz do mundo e a paz dos nossos corações, nessa última conta, clama pela paz. A paz, como o próprio Hanno falou, só Deus é capaz de nos conceder. Pela sua dolorosa paixão,
tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Senhor Jesus, nós confiamos em vós. Senhor, nós confiamos em vós. Senhor Jesus, obrigada, Senhor Jesus. E antes de finalizarmos o nosso texto, vamos repetir 3 vezes. Oh, Hannah, eu vou fazer a primeira, você faz a segunda, tá bom? Certo. Deus, Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós, do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Amém. E aí, agora com o coração grato que a misericórdia de Deus nos alcançou, vamos agradecer ao Senhor Jesus por esse momento, agradecer ao Senhor Jesus pela confiança renovada através desse texto da misericórdia, mas também vamos consagrar a nossa vida, consagrar o mundo à divina misericórdia. Consagra a tua casa, consagra todos que estão dentro da tua casa, que sejam familiares, que sejam amigos. Nesse momento, consagra o teu lar, consagra o teu coração. Eu vou consagrar aqui a minha casa, os meus filhos, a minha família, meu esposo, a minha mãe, que possam ser consagrados, entregues à divina misericórdia, à família da Ohana. Senhor, toca, vai consagrando e vai entregando ao Senhor Jesus. Entrega cada clamor, vamos consagrar cada clamor apresentado nesse cenáculo para o Senhor Jesus e a sua divina misericórdia. Cada pedido apresentado aqui, Senhor Jesus, e cada pedido apresentado no nosso coração, toma de conta, Senhor Jesus, toca com a tua divina misericórdia. Deus, Pai misericordioso, que revelastes o teu amor no teu Filho Jesus Cristo e o derramaste sobre nós no Espírito Santo, Consolador. Confiamos-te hoje o destino do mundo e de cada homem. Inclina-te sobre nós, pecadores, cura nossa debilidade, vence o mal. Faz com que todos os habitantes da terra conheçam a tua misericórdia, para que em ti, Deus uno e trino, sempre encontrem a esperança. Pai eterno, pela dolorosa paixão e ressurreição do teu Filho, tem misericórdia de cada um de nós e do mundo inteiro. Amém. Amém. Vamos pedir que a Mãe da Misericórdia, ela interceda por todos os pedidos que nós fizemos hoje aqui de tarde, que está no nosso coração, que Maria passe na frente, pela que a Mãe da Divina Misericórdia e a vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Gente, nós estamos no início do mês, né? É um mês que é dedicado na Igreja Católica ao Espírito Santo, é também dedicado à Eucaristia. E a gente está preparando, fechando uma programação para vocês, em breve a gente vai colocar. De antemão, eu queria só lembrar para vocês que nós vamos voltar a ter nossos encontros presenciais, né? Então, na quinta-feira, dia 7. Às 7h30, nós vamos ter um terço da libertação presencial lá na Igreja de Lourdes. Então, após o momento da misericórdia, eu vou reforçar isso com vocês, tá bom? Mas, como eu acabei de falar, momento da misericórdia, né? Hoje é domingo, e um domingo ou 2 domingos, né? Dependendo do mês, a gente faz o momento da misericórdia. Eu e a Carol, agora nós vamos mudar a posição do telefone para a gente aparecer. E falar com vocês sobre uma obra de misericórdia, como a gente vem fazendo, que justamente a de hoje que nos tocou é a perdoar as injúrias, né? E esse perdoar as injúrias tem muito conectado e corrobora muito com o Evangelho do dia de hoje, por muito das leituras que nós vimos hoje, né? Então, a gente não sabia, né? Eu e a Carol, a gente não sabia, a gente até conversou sobre isso, a gente não verificou o Evangelho do dia, mas isso a gente sabe que Deus sabe, né? Deus já opera todas as coisas, e ele já sabia.
Então, a gente convida vocês de coração para continuarem conosco, né, nesse momento da misericórdia. Estão todos convidados, se quiser chamar alguém também, porque hoje o tema não é fácil, né? Mas é um tema extremamente necessário que a gente medite. Eu tenho certeza que alguém aqui já passou alguma injúria, alguém já fez alguma coisa contra você. E essa questão do perdão é uma coisa que a gente tem que refletir à luz, né, e com o apoio do nosso Senhor. Não é isso, Carol? Eu não estou te ouvindo, amiga. Pronto. Tá me ouvindo, né? Agora? Sim. Então, antes da gente iniciar propriamente nosso tema de hoje, eu vou chamar, convidar todos vocês a rezarmos juntos o Pai Nosso, que é a oração que o Senhor nos ensinou. É a oração que está na Bíblia e é a oração que vem nos nortear nesse momento da misericórdia de hoje, tá bom? Vamos então, vamos começar? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E aí eu chamo vocês, vocês rezaram, saborearam cada palavra dessa oração, porque me lembra muito assim, muita gente assim que não tem uma caminhada vem a questionar, mas por que é que vocês rezam sempre essas orações de forma repetida? E aí, quando você está realmente rezando, realmente orando, você saboreia cada palavra como se fosse um clamor que tu estivesse desejando que o Senhor tocasse, né? E o final dele, dessa oração do Pai Nosso, ele diz, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas. E ele diz, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ele não nos dá uma opção de dizer, ah, você vai por um acaso perdoar, não. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, em qualquer outra tentação, e inclusive a tentação de não perdoar. E livrai-nos do mal. Amém. E que o mal também está em não perdoar. E aí o tema de hoje é isso: perdoar as injúrias. E aí, como a sétima obra obra espiritual, né, obra de misericórdia espiritual, ela, como a própria Ana falou, quanto que é difícil a gente pedir a misericórdia de Deus no ato de perdoar o irmão. É muito difícil perdoar. E perdoar em todos os sentidos, não naquele sentido, eu vou perdoar da boca para fora, né, e assim fica. É perdoar de coração. E como é difícil. E aí eu chamo vocês a juntos ler uma passagem, que é a passagem de Mateus. Mateus 6, versículo 14, que ele diz, pois se perdoarem as ofensas uns dos outros, o Pai Celestial também perdoará vocês. E Deus quer perdoar nossas falhas, Ele quer, Ele deseja, Ele é sedento. Mas Ele deixou uma condição. Ele disse, olha, você clama por misericórdia? Pode ter misericórdia com teu irmão também. E isso, quando a gente vai tentando, a princípio, a gente diz, ah, mas é perdoar é muito difícil. Mas se a gente está com o Espírito Santo, a condução ela consegue ser mais fácil, ela consegue ser mais branda. E aí, quando eu falo do Espírito Santo, tem uma passagem que eu não me recordo, eu acabei não deixando ela reservada. Mas ela diz que até mesmo o clamor de perdão, o clamor do perdão, o desejo de perdoar,
é o Espírito Santo que nos revela. E isso é graça. Isso é graça na nossa vida. Quando a gente está cheio do Espírito Santo, a gente consegue perdoar o irmão, perdoar as injúrias que ele nos apresenta. E aí, outra passagem, que ele é um clamor, todo mundo já conhece, que é bem comum, uma passagem bem comum em casamentos em especial, que é 1 Coríntios 13, versículo 4 e 5, que ele diz: o amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, mas esse é o ponto, não guarda rancor. E o amor não guarda rancor. De forma sincera, o Senhor Jesus, ele quer isso no nosso coração. Que o nosso coração não seja cheio de rancor, cheio de feridas. E é no Espírito Santo que a gente consegue se consolar para que o perdão aconteça, que o perdão possa se tornar um fruto dele. E aí, eu conversando com a Hannah, hoje, essa semana foi um pouco mais aperreada para nós duas, mas de modo especial para nossa irmã Hannah também, em atividades, eu até falei para ela, mandei um áudio para ela, porque a gente fica compartilhando, né, sobre o tema. E eu falando para ela, eu disse: a gente vai rezar o texto da libertação, mas quantas vezes a gente precisa rezar o texto da libertação para romper tantas amarras, tantas correntes que nos afunda, que nos faz preso? E o perdão é uma delas, é uma das amarras que todos os dias a gente tem que estar rompendo, rompendo para que o inimigo não venha querer tomar posse do nosso coração, o inimigo não queira vir se apoderar dos nossos sentimentos, e que o Senhor, a graça do Senhor, nos alcance. Por quê? Porque quando a gente age do perdão, quando a gente é tocado a perdoar, a gente acaba. Eu vou recapitular até aqui por um momento. Imagina, você está muito chateada com uma pessoa porque ela falou alguma coisa de você que foi mentira, que ele magoou, e você fica ali remoendo, remoendo aquilo ali, remoendo, remoendo. Aí você já parou para pensar quando esse tempo que você está remoendo esse sentimento, o que é que você está fazendo? Você está marcando passo, você não está saindo do lugar. Você não está saindo do lugar. Você não está indo para lugar nenhum. E quando a gente não está em movimento dentro da vida cristã, o que que a gente está? A gente está morto. E Deus quer, nos quer vivo. E para nós estarmos vivos, nós temos que estar na graça. E a graça, ela só é alcançada quando a gente alcança o perdão. O perdão, ele nos tira da inércia, daquele sentimento para ir parar, daquele pensamento ali, aquela sensação ruim, e ele nos bota para frente. E é isso que Deus quer de nós, que a gente continue caminhando à frente, dando um passo de cada vez para chegar lá. E aí, Mohan? Quer falar alguma coisa? Você viu que a Ju colocou aqui libertar a nossa falta de vontade de perdoar. Minha gente, vocês que acompanham a gente aqui sempre nos momentos da misericórdia, sabe que geralmente um tema quando é suscitado para nós toca diferente a Carol e a mim, né? Então, assim, ou toca da mesma forma, só que a gente vai alinhando. Então, assim, enquanto a Carol estava falando, eu estava aqui intercedendo também, mas também, assim, muito, com o coração muito assim, porque a forma que eu recebo esse tema, ela não é tão branda. Eu acho que a Carol aqui já falou em outros momentos, né? Que ela falou assim: ah, o jeito que eu falo também não é muito assim, né, Carol? Você falou assim: a minha conversa com Deus não é muito assim. Então, entendo. Eu vou falar da forma que tá me vindo, como eu tenho que falar, mas não é julgando, não é tendo qualquer coisa, tá? Eu acho que a questão do perdoar as injúrias começa justamente pela nossa falta de noção de unidade. Na última ceia, Jesus falou, ele falou para o Pai que eles sejam um só,
como nós somos um só. Ah, eu sei, né? Tem a Santíssima Trindade e tudo mais. Mas ele falou assim, na última ceia, ele falou claramente: Pai, eles sejam um só como nós somos um só. Entendam. Se fosse um alicerce de uma casa, imagine um alicerce em uma casa, com cinco alicerces: um, dois, três, quatro. E o principal, o basilar, sendo o meio. Quem é esse basilar que nos sustenta? Jesus. E os outros estão ali, certo? Isso forma uma unidade. Mas o nosso apoio basilar é Jesus. Então, nós que estamos ali como pilastras, certo? Nós que estamos ali como pilastras, o que que acontece? Nós somos diferentes. Nós somos diversamente diferentes. Cada um vai ter um pensamento diferente. Cada um vai interpretar a Bíblia de uma forma diferente, vai ser tocado de uma forma diferente. O que que a gente tem em comum? Qual é o nosso sentido de unidade que se perde às vezes? Jesus, ele é o centro, ele é a pedra ali. A gente não tem que querer ser igual. Eu não quero ser igual a Carol, eu não posso querer ser igual a Rebeca, qualquer pessoa, porque nós somos diferentes. Mas nós somos um só. E a gente não pode se apoiar no outro. A gente tem que se apoiar primeiro em Jesus. Por que que o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas? Porque o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas, e o segundo é amar o seu irmão. Vocês entendem? Nós precisamos resgatar a nossa noção de unidade. Sabendo que nós somos diferentes. Sabendo que nós temos que nos apoiar em Jesus. Porque se a gente não resgata essa noção, a gente não pode nada. Tu consegue alguma coisa sem Jesus, Carol? Nada. Pois é. Mas às vezes a gente acha que consegue, né? Às vezes a gente acha que você, ah, eu vou ter perdão. Mas o perdão não é de todo coração. Por quê? Pediu nem o Espírito Santo, pediu nem para guiar, pediu nem para estar ali, não orou antes, não pensou. A pessoa fez o um negócio e falou assim: tá bom, eu perdoo você, perdoou. Sabe? E é como a Carol falou: uma injúria em cima da outra, vai gerando uma mágoa, uma coisa que não resolve. Mais para frente vai acontecer o quê? Vai criar uma coisa pior, né? Então, isso foi tocado no meu coração, a primeira coisa. A nossa unidade não, a nossa questão de unidade não se baseia em nós mesmos. Tem que se basear em Jesus, porque nós somos diferentes. Gente, quem não perdoa atrofia a sua capacidade de amar. A Carol acabou de falar isso. Quem não perdoa atrofia a sua capacidade de amar. Oh, Rana, mas eu consigo amar muito. Graças a Deus. Porque quem mais ali sofreu, quem mais teve injúria para perdoar, ali está sendo provado mesmo nessa questão do amor. Minha gente, quem não libera o perdão atrofia o amor. E sabe o que foi que São Tomás de Aquino disse? Sabe o que foi que São Tomás de Aquino falou? Os pecadores não deixam de ser homens, pois o pecado não lhes destrói a natureza. Homem que peca, mulher que peca, continua tendo a natureza. Qual é a natureza? Qual é a nossa natureza? Nós somos imagem e semelhança de Deus. Está lá em Gênesis. Nós somos imagem e semelhança de Deus. Então nós temos o quê? Nós temos a bem-aventurança. Nós temos a virtude teologal da caridade, que é o próprio amor. Entendem? Nossa natureza é amor. Nossa natureza é ser amor. Que a gente nasceu dele. Mas tem a natureza e tem a culpa, porque o pecador peca, mas não deixa de ser homem, não deixa a natureza de amor ser destruída. O pecado não destrói ele tem amor no coração. Mas sabe o que é que destrói ele? A culpa. A culpa destrói. A culpa destrói. A culpa. Isso sim é do inimigo. A nossa natureza é o amor.
A culpa é contrária a Deus. A culpa é obstáculo para o amor. Se você não se perdoar primeiro, você não vai conseguir perdoar seu ninguém. Você precisa se perdoar primeiro. Às vezes você faz assim, ah, eu não consigo nem. Você se culpa por não conseguir perdoar. Aí começa toda a coisa já. Às vezes você nem consegue se perdoar. Minha gente, a chave para perdoar a si mesmo e a quem nos ofende é o próprio perdão que Deus nos oferece. Qual é o perdão que Deus nos oferece, que é um dos sacramentos, Carolina? Confissão. Às vezes a gente precisa limpar a casa primeiro para poder dar o perdão para outra pessoa, né? E como é que a gente faz isso? Vocês entendem que o sacramento da confissão é muito mais? Muito mais. Ele é muito mais do que a gente imagina. Mateus 6, 12. Perdoa as nossas dívidas assim como nós perdoamos ao que nos devem. Mateus 5, 7. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Lucas 6, 36. Sede misericordiosos como o Pai de vocês é misericordioso. Olha a nossa natureza de novo. Lucas 23, 34. Pai, perdoa-lhes. Eles não sabem o que fazem. E Jesus, de novo, pediu lá na ceia. O que ele pediu lá na ceia? Que nós sejamos, que eles sejam um só, Pai. Como nós somos um só. Aí você me fala, como que você não perdoa a falta do seu irmão que te ofendeu e não aproveita essa chance que Deus está te dando para você amar? Oh, Hanna, você não sabe o que fulano me fez. Sei mesmo não. Mas eu sei que é uma chance que você está tendo para amar. Quem não libera o perdão, atrofia o amor. Quem não perdoa uma injúria, atrofia o amor. Não estou dizendo que é para você esquecer. Até o padre falou isso na missa que eu fui hoje. Não estou pedindo para você ter uma amnésia e esquecer o que aconteceu, não. Estou falando para você ir para frente, como na leitura de Isaías hoje, do Evangelho da liturgia de hoje, como na leitura lá da Carta de São Paulo. É para ir para frente. Você não precisa esquecer. Você precisa liberar o perdão. Primeiro você. E vá lá, use a confissão. Estão entendendo? Eu e a Carol, a gente está dando várias coisas aqui que foi tocar no nosso coração. Por quê? Até que. Pode até ser que a pessoa que nos machucou, ela não merece o nosso perdão. Mas, deixa eu lhe dizer quem merece o perdão. Vou lhe dizer quem merece perdão. Aqui, ó. Quem morreu na cruz merece. Que você perdoe. Porque ele veio para ensinar misericórdia. Ele veio para perdoar os seus pecados. Então, quem magoou você não merece o seu perdão, talvez. Mas quem deu a vida por você merece que você perdoe. Que você use o exemplo dele e perdoe. Quem sofreu mais aqui? Foi a sua injúria ou foi essa daqui? E aqui foi perdoado, não foi? E aqui perdoou, não foi? Aqui veio ensinar a perdoar, não foi? Quem será que perdoou mais? Aí você fala assim, ó, Hanna, e cadê o Diário de Santa Faustina que você sempre fala, de algum passar de Santa Faustina? Minha gente, o Diário de Santa Faustina, lá no. Tô acabando, viu, Carol? Desculpa, amiga, porque veio aqui eu fui falando. É, no Diário de Santa Faustina, no parágrafo 390, fala desse jeito. Quem sabe perdoar? Prepara para si muitas graças da parte de Deus. Todas as vezes que olhar o crucifixo, perdoarei sinceramente. Toda vez que eu olhar o crucifixo, aonde tiver, eu vou perdoar. Porque a pessoa que lhe magoou talvez não mereça seu perdão. Mas essa daqui merece que você pegue essa chance de amar e ame, porque é a sua natureza, entendeu? Oh, Hanna, Merece. em resposta de vários comentários que você fez, inclusive acho que foi até a Rebeca que colocou aí, né?
Em Colossenses 3, versículo 13, ele fala: suportem-se uns aos outros. Eita, Perdoem suporte. as queixas que tiveram uns contra os outros. Ele diz: suportem. O que foi que Jesus fez no Suportem. evangelho de hoje? Ele acolheu. Ele acolheu. Se Jesus, que é Jesus, ele deixa para o momento certo para julgar, ele é o juiz, não sou eu. Não é a Ohana. E nesse movimento aqui, que eu falei um pouco mais nisso, que é você pode estar, quando você fica se remoendo naquilo ali, naquele perdão, quando o perdão ele é concedido, muito mais graças recebe quem dá o perdão do que quem recebe. Quem recebe tem as suas graças a receber. Mas quem perdoa tem muito mais. Da libertação, da paz interior, da alegria no Senhor. E é só assim que a gente consegue. E, inclusive, isso também é trabalho de maturidade espiritual, que eu ando estudando muito sobre maturidade espiritual. E quantas vezes você concede perdão ao seu irmão? Inclusive, teve uma pessoa até que falou, até coloquei aqui no, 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 na minha reflexão sobre isso, maturidade espiritual, que o perdão está nesse processo também. Porque à medida que eu vou, que quando você perdoa, você ama, quando você não perdoa, você não ama, e o amor que você experimenta no perdoar, você está experimentando a misericórdia de Deus. Você está experimentando o amor verdadeiro de Deus. E aí, quando a gente concede o perdão, a misericórdia e o amor de Deus nos alcança. E não é pelas nossas próprias vontades, não é pelo nosso coração, mas é pela misericórdia, pelo produto, pelo fruto do Espírito Santo, pela ação do Espírito Santo na vida de nós, de cada um de nós. E assim, eu e a Alvana, a gente fala muito do Espírito Santo porque a gente vem compreendendo a duras penas, né, na construção, no molde que Deus vem, Deus é oleiro, né, e ele vai moldando o barro. É justamente porque a gente vem observando a ação do Espírito Santo na nossa vida. E em cada momento que a gente vai estudar sobre esses temas, e quando a gente vai partilhar com vocês, a gente tem um desejo, um anseio de que vocês sejam tocados na graça, assim como nós também somos tocados. E aí eu chamo vocês a refletir. Não foi à toa que nós estamos vivendo esse momento aqui da misericórdia neste momento. Nós estamos nas vésperas de vésperas, que eu digo, na semana que antecede a missa de Ramos, né? Que começa a paixão de Cristo. É dali que inicia o processo da paixão de Cristo, né? E aí eu pergunto para vocês, já estamos findando a quaresma, praticamente. Estamos no processo ainda. Você já se confessou? A sua confissão foi verdadeira? Você saiu renovado? E aí eu pergunto a vocês: esse é um questionamento que vocês não precisam nos responder. É um questionamento para vocês irem se questionando mesmo. Vocês são as mesmas pessoas que do início da quaresma? A quaresma é um momento de reflexão, é um momento de reconciliação com Deus. Se avaliou e percebeu que está da mesma forma como você iniciou a quaresma, reflita, porque alguma coisa está errada. E isso eu falo para mim também, se eu tiver do mesmo jeito, mas o Espírito Santo ele vem me tratando de uma forma muito especial. E bendito seja Deus, louvo a Deus, porque se ele me molda na carne, no fogo, me moldando no fogo, bendito seja Deus, porque eu não quero ser a mesma. Como aquela música, né? E também tenho esse desejo de não ser mais os mesmos. Porque a vontade de Deus é que vocês não sejam os mesmos, sejam cada vez mais íntimos de Deus. E para sermos íntimos de Deus, nós temos que ser moldados. E a gente molda com o perdão. Amém. Exatamente. Amém. Lembre-se sempre, é necessário a confissão, como a Carol falou, para que a gente possa realmente libertar tudo que tem que ser libertado, para que a gente possa vencer essa força contrária ao amor, que é o não perdoar.
A gente precisa da misericórdia, não só divina, mas a gente precisa da misericórdia, exercer a misericórdia também, né? A gente precisa exercer essa misericórdia divina que a gente recebe. A gente precisa lembrar do nosso sentido de unidade, né? E a gente precisa do perdão. Então, o perdão não é o perdão por si só. O perdão envolve unidade, o perdão envolve confissão, o perdão envolve entendimento da misericórdia. E é isso que vai ser um grande remédio para a sua alma e para o seu coração. A gente convida vocês nesse momento para pedir perdão a Deus, porque, como a gente tem lá no nosso Pai Nosso, perdoa as nossas dívidas assim como perdoamos a quem nos deve, né? Como eu e a Carol, agora nesse momento, a gente só pode pedir perdão a Deus pelas nossas falhas e faltas e vocês pela de vocês. A gente vai pedir esse perdão com um pequeno ato de contrição e a gente também já pede por tabela que quando vocês pararem para fazer a reflexão de vocês, que vocês peçam: Deus, me ajuda a liberar o amor, me perdoa, mas principalmente me ajuda a perdoar tal situação, aquela tal coisa, aquela tal injúria. Certo? Combinado? Nós vamos pedir perdão a Deus, mas você perdoar a quem te fez alguma injúria é dever de casa da gente hoje, tá? A gente vai colocar no coração e falar: Deus, ó, aquela injúria ali tá difícil, o senhor sabe por quê, então me ajuda aqui. Mas lembre-se, né? Se a gente próprio pede no Pai Nosso perdoar as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tinha ofendido, nós vamos pedir agora perdão, sabendo que a gente precisa da nossa base, do nosso pilastre mó, né? Que é Deus, para poder perdoar o nosso irmão. Tá certo? Meu Deus, eu me arrependo de todo o coração de todos os meus pecados e os detesto. Porque pecando, não só mereci as penas que justamente estabelecestes, mas principalmente porque vos ofendi a vós, sumo bem e digno de ser amado sobre todas as coisas. Por isso, proponho firmemente, com a ajuda da vossa graça, não mais pecar e fugir das ocasiões próximas de pecar. Meu Deus, perdão e misericórdia. Amém. Vamos repetir mais duas vezes juntos. Meu Deus, perdão e misericórdia. Amém. Meu Deus, perdão, misericórdia. Amém. Bora para as contemplações? Vamos. Deixa eu pegar aqui um papelzinho para poder anotar. Sentiu algum número, Hanna? Não. Tem o número 15, né? Que é a Sagrada Família. 19. São José. Isso. Hoje também tem a contemplação do texto, né? Isso. Pronto, o texto da misericórdia. Tem algum número, alguma sugestão? Não, né? Vai ser, eu senti forte no meu coração, né? Que fosse a última pessoa da live. E o arroz espiritual para a primeira da live. Oh, que bênção. Tá? E aí, enquanto isso, você tem algum aviso para repassar? Tenho sim. Tem. Minha gente, como eu disse para vocês, Carol, enquanto você procura aí, eu vou lá, eu vou falar aqui. Como eu falei para vocês, hoje é dia 3 de abril. Então, nesse mês que a Igreja Católica dedica à Eucaristia e ao Espírito Santo, nós vamos fechar a nossa programação desse mês tão especial. Nós vamos colocar para vocês anotarem tudo. Mas a principal coisa que nós estamos muito felizes de chamar vocês é que aqui das virtuosas, eu sei que eu tô com o meu perfil pessoal, tá? Mas aqui das virtuosas,
Nós vamos ter o nosso encontro presencial no dia 7, quinta-feira. Nós vamos ter o Terço da Libertação presencial, a partir das 7h30 da noite, 19h30, na Igreja de Lourdes. Mas às 18 horas lá na igreja já tem missa, né? Aliás, a tarde inteira tem programação por se tratar de uma quinta-feira, né? Então, se vocês quiserem ir antes, estão mais do que convidados. Mas às 18 horas, Santa Missa. 19h30 vai começar o Terço da Libertação, tá bom? Com as virtuosas. Oh, Hanna, eu não sou de Teresina. Eu não estou em Teresina no momento. Pode ir e assistir pelo Instagram live normalmente, tá certo? Mas, quem puder, a gente pede, convida com muito amor que vá lá presencialmente dia 7. Alguém perguntou aqui se as atividades online vão continuar. Sim, é 19h30 lá presencialmente para quem puder. Para quem não puder, pode 19h30 conectar aqui que a gente vai estar transmitindo esse momento também, tá certo? Essa é a principal novidade que nós estamos muito felizes de ter esse momento novamente. Por exemplo, vou dar um exemplo, tá? Eu não estou em Teresina, mas 19h30 eu vou estar aqui plenamente assistindo o Terço da Libertação, orando do mesmo jeito, tá certo? Então, assim, quem puder, 19h30, Igreja de Lourdes, presencialmente, Terço da Libertação. Quem não puder, assiste também a live, tá bom? Quinta-feira, 7 de abril, 19h30, Terço da Libertação com as Virtuosas. Quem puder ir antes, a missa já começa às 18h. Já imaginou que bênção, Carol? Missa e depois já o Terço da Libertação. Oh, glória! E vai ser transmitido pelo Instagram e pelo YouTube, ó, a Ju acabou de colocar. É, pois é, pois é. Assim, não vai ter forma. Por exemplo, eu vou conectar aqui, ou não, como vai ser pelo YouTube, vou botar na televisão grande, vou ver vocês tudo grande na televisão. Pronto. Isso é Tudo graça. certo. Amém. Então, amém. Então vamos às contemplados e contempladas, né? A primeira rosa espiritual que o Senhor tocou no meu coração foi para Gregória Teixeira. Gregória 10:10:59. O ramalhete da Sagrada Família foi para Coisa de Fátima. Vou falar logo todos os contemplados, tá bom? O lírio de São José foi para Valéria, Valéria Pedro. Valéria 1369. E a contemplada do Terço da Misericórdia foi Terezinha Maia 23. Que a graça do Senhor alcance o coração de cada um de vocês, a misericórdia do Senhor seja infinita e derramada na vida de cada um de vocês contemplados, e de modo especial também aos aniversariantes de hoje, que alguém colocou aqui, deixa eu voltar aqui um pouquinho, a Maria da Penha colocou que temos aniversariante do Senhor. Derrame misericórdia sobre esses aniversariantes e sobre cada um dos contemplados, que sejam renovar e uma graça muito grande na vida de cada um de vocês, que sejam um tocar espiritual de forma especial do Senhor Jesus na vida de vocês. Amém? E vamos finalizar Amém. com a bênção do Senhor, né? Que o Senhor nos abençoe e conceda para nós, cada um de nós, um início de semana abençoado com a graça e com a paz do Senhor Jesus. E que nós possamos receber a alegria do Senhor na nossa vida, a paz espiritual, que essa quaresma seja tempo realmente de renovação, que o nosso coração possa ser renovado na fé, na esperança e na caridade, assim como é da vontade do Senhor Jesus. E estamos aqui, permaneceremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Graça e paz a todos vocês e que a semana do Senhor seja realmente especial. Eu vou colocar só mais um pouquinho daquela música que a gente tocou no início, tá bom? Que fala sobre perdão. Deus,
por teu amor. Deus abençoe, também. Amém. Tchau. Boa semana. Tchau, tchau.